Olá, bem-vindos ao canal Coisas da Nath. Hoje a gente vai fazer uma caixa para você guardar livros muito bacana para quarto de criança, para sala de aula e de uma forma diferente aí, porque hoje a gente vai usar, ó, máquina de tricotim. Então, bora lá comigo? Quem não conhece, essa daqui é a máquina de tricotim. Ela faz aqueles desenhos usando o arame por dentro, sabe? Tem gente que faz palavrinhas, nomes, pode ser decoração. Aqui tem o número 2 para você usar em aniversário. Só que a gente vai usar a máquina de tricotim hoje de uma forma diferente, tá? Você não vai ficar esperando para colocar um arame dentro e formar cenários ou palavrinhas. Vamos usar também para decorar o nosso material feito com EVA. E essa a proposta de hoje. O que eu vou te ensinar já tem aqui as orientações no manual, mas eu tive algumas dificuldades, que é o seguinte: eu treinei isso daqui umas 8, 9, 10 vezes e eu tava achando que era da lã, do tipo da lã, até ia comprar outra. Só que a Jéssica do Armarinho Fogaça, que essa maquininha é de lá, tá? Do site do Armarinho Fogaça, o link deles fica aqui embaixo na descrição. E já aproveito para te contar que agora em outubro tem frete grátis a partir de R$ 198 em compras. Então, tu aproveita que dá para levar, para trazer para casa bastante coisa. E aí o que que acontece? Eu não tava conseguindo acertar que tava embolando. E aí ela me deu uma dica dizendo o seguinte, que eu teria que colocar um peso a mais. Apesar desse daqui já ser um pezinho, tem que colocar um peso a mais. Ela me orientou talvez usar uma garrafinha de água com um pouco de água dentro, só que eu não tenho garrafinha de água aqui em casa. Então o que que eu fiz? Eu peguei esse vidrinho aqui da Alma Flex adesivo de contato, ele tá cheio, então ele tem 150 gramas aqui, né? A mais. E aí, ó, eu peguei essa liguinha aqui de cabelo, ela tá novinha, então ela tá bem firme. Coloquei aqui na parte de enroscar. E eu vou enroscar com ela junto para ela prender nessa enroscada aqui, ó. Tá vendo? Que aí ela fica bem firme, porque eu fiquei com medo disso daqui soltar e, sei lá, se eu prendesse por fora, poderia soltar. Então eu fiz assim, ó. Então, eu fiquei aqui com 150 gramas a mais de peso, além dessezinho aqui. Eu vou te mostrar como faz usando a lã marrom, porque é essa cor que a gente vai fazer pro cabelinho. Então, a primeira coisa que eu vou fazer é passar aqui, tem um buraquinho, e aí eu vou passar essa lã aqui, vou subir e vou jogar lá no buraquinho roxo. Jogando no buraquinho roxo, ela vai sair por aqui, tá vendo? Aí é nessa hora que eu vou colocar o pezinho junto com o outro de gambiarra. E aí eu faço para ficar bem firme, eu dou um nozinho aqui. Só um nó só. E aí eu prendo por cima o outro pezinho. Agora, antes de eu suspender, eu vou te orientar o seguinte: eu vou ter que prender esse que tá aqui, porque se eu só segurar aqui o roxo, isso aqui vai despencar porque tá fazendo peso para baixo. Então, para prender, eu vou fazer o quê? Eu vou segurar aqui com a lã, tá? Aí eu posso suspender à vontade. Vou colocar a câmera agora um pouquinho mais para cima pra gente poder dar continuidade. Então, vamos lá. A primeira agulha, ela vai passar nessa linha marrom que tá aqui. Então, eu vou girar a manivela segurando, ó, meus dedos estão segurando aqui essa lã, tá? Então, ela vai passar e ela vai abraçar lá, ó, desceu, abraçou a primeira lã. Essa segunda aqui, eu não vou fazer ela abraçar. Eu vou ter que pegar com uma pinça ou alguma coisa, uma agulhazinha. E vou colocar para trás. Ó, passei para trás essa lã. E aí eu giro. Essa agora, tá vendo que ela tá subindo? Deixa eu botar um pouco mais para baixo para você ver, ó. Ela tá subindo com aquela linguinha ali para cima. Ela não pode subir com essa língua para cima. Então eu venho aqui e ajeito. Essa língua tem que estar tá para baixo.
E aí, como eu pulei um, agora essa é o abraço. Tá? Essa daqui agora eu vou pular. E vou abraçar na próxima. Pronto. Essa que abraçou agora foi aquela primeira. Então, eu fiz uma volta completa, tá? Alternando uma sim, uma não. Quando chega naquela primeira que eu abracei, agora eu vou fazer com todas. Então, a linguinha tem que estar para baixo. Ó. Aqui, tá vendo que a linguinha tá pegando na lã? Essa linguinha, essa lã não pode estar aqui na linguinha, não. Então, eu desço. Abraçou. Agora eu vou fazer com todas, tá? Aqui também tá de... ó. Tem que descer. Só esse iniciozinho que ele é mais enjoadinho. Depois ela vai fazer de uma forma que você não vai nem sentir. Você vai ficar rodando toda a vida bem levinho, você não vai nem sentir. É só um cuidadinho extra agora nesse iniciozinho, tá? Então aqui a gente vai sentindo a manivela bem levinha. Se ela começar a ficar pesada, é porque tá agarrando em alguma coisa. E aí você tem que afastar com a pinça, tá? Agora aqui, ó, eu já soltei meu dedo aqui, porque esse início eu tenho que prender, né? Aqui com a mão, só o início. Depois que ela faz pelo menos umas duas, três voltas, se você ficar prendendo, ele vai ficar pesado. Então aí você já pode soltar. E começar a rodar a sua manivelinha, ó. Aqui eu te oriento a você ter cuidado para isso daqui não enrolar no, tá? Um no outro. Tem que estar sempre afastado. Você pode colocar assim no ombro como se fosse bolsa, ou coloca assim em volta da mão para uma linha não enroscar na outra. Então agora aqui, ó, como eu já fiz aqueles primeiros cuidadinhos, eu vou ficar rolando aqui toda a vida, que vai começar a descer por aqui o fiozinho, ó. Lembrando que essa parte aqui, ela não encosta em mesa e nada, ela fica pendurada, tá? Olha, você vai rodando, ele vai saindo aqui, tá? E depois, pra finalizar, pra você, que você não quer mais, você vai vendo o tamanho que você quer, é só você cortar e continuar girando a manivela. Que aí ela vai fazer ali a emendazinha. Só que cuidado, tá? Nessa hora você coloca assim bem pertinho de uma mesa, porque aí vai cair tudo. Olha só quantos eu fiz. Esse aqui a gente vai fazer para lateral. Então, no manual ele orienta para você dar uns pontinhos para fechar. Isso se você for fazer peças com arame, alguma coisa assim. Mas como a gente vai fazer colagem e é para usar painel, não tem problema ficar assim, porque a gente vai cortar, tá? Então eu fiz aqui, ó, de vários tamanhos, porque eu vou colocar isso aqui na lateral da caixa. Então eu fiz só um tamanho que dê basicamente ali para a altura da caixa. Qualquer coisa eu corto. E fiz dois, esse daqui bem maior, que é para colocar, fazer o caracolzinho do cabelo, né? E esse daqui para fazer a parte da frente da franja. A primeira coisa que eu vou fazer aqui é montar a bonequinha, tá? Então, vai estar tudo direitinho, molde para você, tudo certinho. Colei aqui o corpinho. E aí, esse aqui é o molde do bracinho. Então, a gente só vai enrolar e colar com a cola instantânea dessa forma. Vai fazer um rolinho. Os rolinhos prontinhos vão ficar assim. E aí, gente, olha, no vídeo anterior, se você acompanhou o vídeo anterior do Gnome do Duende, que eu mostrei lá as pecinhas de como fazer pompom, né? É bem interessante que essa daqui, ó, Candy Color do Armarinho Fogaça também, tá? Se você não viu o vídeo anterior, dá uma olhada lá que eu ensino a usar. E eu contei para vocês que sobrou isso daqui, né? Quando a gente faz ali ficar parando as pontinhas do pompom, sobrou. Eu achei tão fofo isso daqui. Meu marido falou: "Não, joga isso fora." Aff, agora tu vê, né? Homens não veem tesouro nas coisas? Que joga fora, o quê? Olha o tesouro, que coisa linda que ficou. Então eu vou usar para colocar aqui nesse lacinho dela. E você pode usar para fazer cachecol, para fazer gorrinho. Não joga fora esse restinho, não, gente, que fica muito tetéia, não fica? Olha que cor linda que ficou. Que eu usei um novelo lá
que ele já era multicolorido, né? Aí que ficou mais coloridinho ainda. Aí aqui o laço pode ser qualquer cor, porque na verdade você vai tampar, né? Então aproveitei o retalho lá daquele e vou passar cola quente na peça toda. Vou começar por um lado para não ficar esfriando e vou aplicar. Olha aí, não ficou muito fofo? E aí eu vou usar pomponzinho de 15 milímetros. Eu não sei se no site do Armarinho Fogaça tem esse pompom de 15 milímetros, tá? Mas dá uma olhada lá, que como aquele lugar tem de tudo, gente, é tipo uma Disney da artesã, pode ser que tenha sim, hein? Dá uma olhadinha lá. Deixa eu dar uma olhada aqui se eu vou usar três. Acho que eu vou usar. Vou botar assim, ó. Uns três juntos, vai ficar bonito? E aí a gente vai reservar, não vamos colar agora, tá? Porque a gente vai colocar aqui o tricotinho. Gente, cadê o meu rabinho de tricotinho? Ora, ora, tava querendo fugir. Aí o que que eu vou fazer aqui? Eu vou medir e vou fazer, ó, tá? Vou cortando, sem medo de cortar, porque a gente vai colar a pontinha, não tem problema. Coloquei aqui três fiapinhos, tá? Fui cortando, fui colando as pontas para não desfiar e fiz aqui a franjinha. Agora eu vou pegar aquele maior e vou passar a cola na ponta. Não vou selar ali na pontinha não, porque eu vou rodar assim, olha. Então não precisa ficar fazendo aquela união igual eu fiz na franja. Vou rodando. Volta e meia eu passo um pouquinho de cola. Não precisa ser toda hora, na volta toda, não. Só pra ir fixando. Rodei um pouco, senti que tá começando a querer virar. Aí eu pego e fixo com a cola assim, ó. Essa pontinha aqui eu vou virar pra trás, pra poder fazer o acabamento. Então, é aquela primeira pontinha que ela já sai fixa já, ó. Ela sai mais fininha da maquininha de tricotinho. Joguei pra trás. Coloquei aqui pra cima, ó, ele vai sair um pouquinho, ó. Ele saindo aqui um pouquinho, deixa eu ver se dá pra ver, ó. Ele saindo um pouquinho assim, a gente vai colocar a cola, só que deixando ele altinho. Vai ficar tipo um chapéuzinho, ó. Eu vou usar aqui a cartela adesiva lá do site do Armarinho Fogaça. Daqui, olha, são uns rosinhas assim, uns tracezinho. Eu vou passar a cola para fixar bem. Então aqui eu vou passar a cola instantânea. Giz pastel seco para fazer a bochechinha. Feito isso, eu vou reservar, que agora a gente vai trabalhar aqui no livrinho. O livrinho eu estou usando o com glitter. Esse daqui é do site do Magazine do EVA. Todo o EVA que eu uso aqui é de lá. E aí, o primeiro eu vou colocar aqui, tá? Eu vou colar totalmente na parte lilás aqui no roxinho. Essa aqui que é a folha do livro. Colei. E agora a gente vai trabalhar é nessa daqui. Então eu coloquei essa chapinha. Lá no site do Armarinho Fogaça tem umas chapinhas engraçadinhas. Que elas são pequenininhas. Já dá pra você modelar assim o EVA. É bem legal. E é baratinho, acho que é 20 e poucos reais. Muito fofinho. Então eu tô usando aqui a minha chapinha, olha. E vou... Além de dobrar no meio, eu vou fazer uns detalhes aqui, ó, como se o livro tivesse virando a página, sabe? Vou segurar um pouco, vou manter um pouquinho até esfriar. E aí a página vai ficar assim. Agora a gente vem aqui e cola. Você faz como se tivesse escrito alguma coisa, que a ideia é o lúdico, né?
Agora eu vou pegar aqui uma placa de EVA de 5 milímetros. Essa aqui é grossinha de 5 milímetros lá do site do Magazine do EVA. A parte do tricotinho eu vou passar a cola quente. Vou cortar assim, ó, fazendo tipo um triângulozinho para poder encaixar aqui, olha, ele ficar mais bonitinho. Coloquei uma mãozinha embaixo, a outra em cima. E agora a gente vai cortar aqui o contorno, deixando uma boa borda, tá? Para poder dar um detalhe de acabamento. Para deixar um estilinho mais lúdico ainda, eu vou fazer pontilhado aqui agora nesse contorno, usando a caneta permanente com a ponta mais grossinha, que aqui ela tem uma mais fininha também, ó. Que foi o que eu fiz a boquinha. E agora eu tô fazendo aqui com a grossinha o contorno. E aí eu fiz uma caixa aqui, gente, usando as seguintes medidas. 30 por 30, tá? Aqui esse quadrado de dentro parece cinza, né? Mas é azul claro. É 30 por 30 com EVA grosso de 5 milímetros. E aqui tem 30 também, só que a altura dela é de 14 centímetros. E aí eu colei as bases, tá? Uma pela espessura, em laranja, azul e amarelo aqui na frente. Feito isso, é só fechar a ponta, passa cola que fecha a ponta, igual eu mostrei lá no marrom. Eu não fiz em todos pra gente poder dar continuidade aqui no vídeo, tá? Você passa a cola quente e depois junta assim a pontinha. Então eu deixei reservado aqui essa parte amarela pra gente colocar o desenho. Então, aqui vai ficar a bonequinha. E pra finalizar, eu tô usando os pompons do vídeo anterior, que eu ensinei usando lá o kit de pomponzinhos. Tá, eu vou colocar assim de lado para dar um charminho aqui na frente. Para dar um charminho a mais, eu resolvi colocar aqui nas pontinhas, olha, um pomponzinho de 15 milímetros. Que aí, além de fechar, você coloca o pompom em cima, vai dar um charminho a mais, também combinando aqui, né, com a proposta da frente. Mas antes de eu mostrar aqui essa frentezinha como ficou, eu quero te mostrar como que fica legal isso daqui, porque é um tamanho bacana para colocar diversos tamanhos de livros. Olha só como cabe bastante livro. Eu tenho livros bem grandes e livrinhos. Eu vou até te indicar aqui, para você que trabalha com educação infantil, esse aqui, a cor de Coraline, é muito interessante para trabalhar aquela coisa da questão do lápis de cor pele. Né? Que a cor de pele pode ser de várias cores. É bem interessante. E olha só, é um livrão bem grandão. Então, essa caixinha de livros, ela pode comportar aqui vários tipos de tamanho de livrinhos. E as escolas agora, elas estão adotando uma dinâmica que é muito interessante, que é o seguinte. Claro, as escolas que podem, né? Cada aluno compra um livro, vamos supor que seja uma turminha de 15, 20 crianças. Cada aluno é indicado pelo professor a leitura desse livro, tá? Então, ele tem que ler previamente. Ele vai indicar um livro que ele já tem conhecimento do conteúdo. Então, ele vai indicar para cada aluno um exemplar. E depois, nessa caixa, vai ficar os livros. E durante o ano, vai ter a roda, né? Vai girar aquela leitura. Então, se tem 25 alunos, no ano, aquela criança vai ler 25 livros diferentes. É bem bacana, mais legal do que você indicar o mesmo livro para todas as crianças, né? Se você indicar um para cada um, no final do ano ele vai ler aquela quantidade de livros de correspondente à turma, né? Ao número de alunos que tem na sala. Quem trabalha com escola pública, que a gente sabe que a realidade, né, não favorece muitas vezes, receber livros de doações e fazer essa caixinha da leitura e fazer essa rotatividade. Pode não ler 25, 30, mas pelo menos se tiver uma caixa dessa com uns 10, né? Cada criança vai ler 10 livros no ano e é bem bacana. Então, essa é a nossa caixinha, olha que fofa, vista de frente, com tricotinho. Legal também para colocar no quarto, né, da criança para guardar os livrinhos. E se você gostou desse vídeo, deixe o seu like, se inscreva aqui no canal. Os moldes ficam para você lá no Facebook Coisas da Nath e também no blog Coisas da Nath. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.